queridos e amados irmãos e irmãs, povo de Deus, devotos e devotas de Nossa Mãe Maria Santíssima, Nossa Senhora de Fátima, muito boa noite. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas a esse nosso momento de oração e meditação dos mistérios do Santo Rosário de Nossa Senhora de Fátima. A você, meu irmão, minha irmã, que reza conosco e que nos acompanha pelos nossos meios de comunicação, pelo nosso Facebook da Capelinha das Aparições de Fátima, pela nossa página Missionários de Fátima e pelos demais grupos católicos do Facebook, sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas. Hoje, quarta-feira, 4 de agosto de 2021, nós vamos meditar nos mistérios gloriosos de Nosso Senhor Jesus Cristo. Também, nesta noite de quarta-feira, em especial, vamos rezar por todos os nossos sacerdotes, né? Hoje a Igreja celebra o Dia do Padre e também Dia de São João Maria Vianney, padroeiro de todos os padres, né? Vamos rezar para os padres do nosso Brasil e do mundo inteiro. Então, a você que reza comigo neste momento, você pode estar deixando, né, nos comentários os pedidos, né, os comentários, o nome do padre, de sua paróquia, de sua comunidade, para que possamos rezar por todos, tá bom? Também, desde já, quero saudar os nossos internautas que rezam conosco nesta noite, né, nossa irmã Margarida Pérez, que nos acompanha neste momento, lá no Rio de Janeiro. Muito boa noite, seja bem-vinda. E ela fala o seguinte: boa noite, missionário Laércio, a paz de Cristo e o amor de Maria Santíssima. Também aos demais irmãos e irmãs que nos acompanham nesse momento, mas não se pronunciaram nos comentários, seja bem-vindo. Vamos rezar por você e por todos os seus familiares nesta noite de quarta-feira, né? Você pode estar compartilhando esta nossa transmissão ao vivo, marcando seus amigos, seus familiares, para que assim a gente possa estar rezando por todos os nossos irmãos e irmãs que estão precisando de oração nesse momento, em especial todos os nossos padres, né? Nesta noite, quero colocar em nossas orações nossos padres, né? Os meus amigos padres conhecidos, Padre José Bonifácio, da paróquia Santa Maria Madalena de Catunda, no Ceará. Também quero colocar mais irmãos. Padre Flávio, né? Padre Flávio, lá da paróquia de Nossa Senhora do Rosário, lá da cidade de General Sampaio, aqui no Ceará. Padre Fábio, também lá de Santa Quitéria, né? Paróquia de Santa Quitéria. Também coloco os padres da cidade de Tamboril, também da paróquia de Santo Anastácio. Também coloco os párocos da cidade de Brejo Santo, no Ceará, né? Nossa irmã querida Branca, né, que pediu orações no nosso grupo dos devotos de Fátima. Nossa irmã também, Margarida Pérez, colocou em nossas publicações, pelo pároco também de sua paróquia, lá de Rio Bonito, né? Rezemos também por todos os padres do Brasil e do mundo. Também o padre Fabrício Rodrigues, da cidade de Marabá, Bahia, né? Que Deus abençoe, onde estou conversando com ele para participar do Santo Rosário conosco no Instagram, né? Então, também, amados irmãos e irmãs, nesta noite, nossa irmã Margarida Pérez pede orações para sua irmã Rita Pérez, que mora aqui no Ceará. Meu amigo Inácio Lopes também nos acompanha nesse momento, da comunidade Serrotinho, na qual mando meu abraço para ele. Também sua esposa Marlete Souza, que com certeza está rezando conosco nesse momento. Sejam bem-vindos. Rosângela Gomes também nos acompanha nesse momento, lá do Rio de Janeiro. Muito boa noite, seja bem-vinda, né? Também aos demais irmãos e irmãs que nos acompanham, mas não se pronunciaram nos nossos comentários. Que Deus abençoe cada um de vocês, tá bom? Amados irmãos e irmãs, nesta noite vamos invocar a presença da Trindade Santa em nosso meio. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Nossa Mãe Maria Santíssima. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis
e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo nosso Senhor. Amém. Oração a Nossa Senhora de Fátima, Santíssima Virgem, que nos Montes de Fátima, vos dignastes a revelar os três pastorinhos, os tesouros de graças que podemos alcançar rezando o Santo Rosário. Ajudai-nos a apreciar sempre mais esta santa oração, a fim de que, meditando sobre os mistérios da nossa redenção, alcancemos as graças que insistentemente vos pedimos. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa misericórdia. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Também quem reza conosco nesse momento, minha mãe Branca Veras, lá da comunidade de Cacimbas, na qual coloco a saúde da minha mãe, também do meu irmão Miguel, né, e também de todos os nossos familiares, para que Deus possa nos abençoar, nos proteger hoje e sempre, né? Também minha irmã Laiane, lá de Fortaleza, o meu sobrinho Pedro Henrique, Heloísa, e também seu esposo André, que Deus abençoe. Nosso irmão Inácio Lopes pede orações por toda a sua família. Muito bem, meu querido irmão Inácio, seja bem-vindo. Amados irmãos e irmãs, confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e todos os santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim, e a Deus, nosso Senhor. Amém. Oferecimento do nosso terço. Uno-me a todos os santos que estão no céu, a todos os justos que estão sobre a terra, a todas as almas fiéis, os irmãos que rezam comigo neste momento. Uno-me a vós, meu Jesus, para louvar dignamente vossa Santa Mãe e louvar-vos a vós nela e por ela. Renuncio a todas as distrações que me sobrevierem durante este rosário, que quero recitar com modéstia, atenção e devoção, como se fosse o último de minha vida. Assim seja. Nós vos oferecemos, Trindade Santíssima, este credo, para honrar os mistérios todos de nossa fé, este Pai Nosso e estas três Ave Marias, para honrar a unidade de vossa essência e a Trindade de vossas pessoas. Pedimos-vos uma fé viva, uma esperança firme e uma caridade ardente. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, da vida eterna. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Louvemos a Maria, filha bem-amada do Pai Eterno. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvemos a Maria, Mãe admirável de Deus Filho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvemos a Maria, esposa fidelíssima do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos, infundi, Senhor, em nossos corações a vossa graça. Vou-lo suplicamos, a fim de que, conhecendo a anunciação do anjo e a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte de cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo e Senhor nosso. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como eram no princípio, agora e sempre. Amém. Também que nos acompanha nesse momento, nesta noite de quarta-feira, nossa irmã Sulene Souza, da comunidade Serrotinho. Muito boa noite, seja bem-vinda. Vamos rezar por você e por sua família, tá bom? Queridos e amados irmãos e irmãs, nesta quarta-feira vamos meditar nos mistérios gloriosos de nosso Senhor Jesus Cristo. E no primeiro mistério glorioso nós vamos contemplar a ressurreição de Jesus. Queridos e amados irmãos e irmãs, terço na mão, inimigo no chão, Jesus e Maria no coração, sigamos no caminho da salvação. Rezemos juntos o nosso primeiro mistério glorioso. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisai da vossa misericórdia. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. No segundo mistério, contemplamos a ascensão de Jesus. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa misericórdia. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Também nossa irmã Dalva Vieira reza conosco nesse momento lá do Rio de Janeiro. Muito boa noite, seja bem-vinda. Coloco você e todos os seus familiares em nossas orações, né? Boa noite, Laércio. Minha internet não está boa, mas estou rezando junto com vocês. Amém, meu querido. Importante a gente estarmos unidos
em oração. Também minha querida amiga Marlete Souza reza conosco nesse momento lá da comunidade Serrotinho. Boa noite, seja bem-vinda. Vou rezar também por você e todos os seus familiares, tá bom? Amados irmãos e irmãs, no terceiro mistério contemplamos a descida do Espírito Santo sobre Nossa Senhora e os apóstolos reunidos no Santo Cenáculo. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente aquelas que mais precisai da vossa misericórdia. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. No quarto mistério, contemplamos a Assunção de Maria aos céus em corpo e alma. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa misericórdia. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Queridos e amados irmãos e irmãs, no nosso quinto e último mistério contemplamos a coroação de Nossa Senhora como Rainha do Céu, da Terra, dos Anjos e dos Homens. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa misericórdia. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Amados irmãos e irmãs, rezemos a oração ensinada pelo anjo aos pastorinhos de Fátima. Mas antes, quero dar boas-vindas à nossa irmã Raquel Eugênia Gimanenes, que reza conosco nesse momento, no finalzinho da nossa transmissão ao vivo. Muito boa noite, seja bem-vinda. Rezemos a oração. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço-vos o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra. Em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que ele mesmo é ofendido, e pelos méritos infinitos do seu Santíssimo Coração e do Imaculado Coração de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Amém. Orações finais. Pai Eterno, eu vos ofereço pelas mãos de Maria Santíssima o preciosíssimo sangue de vosso Filho. Ofereço-vos também as lágrimas de Nossa Senhora, pela purificação da terra e conversão dos homens, pela fidelidade dos vossos escolhidos, pela vitória da Santa Igreja e triunfo do Imaculado Coração de Maria. Infinitas graças vos damos, ó Soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos maternais. Dignai-vos agora e para sempre tomarmos debaixo do vosso poderoso amparo
E para mais vos agradecer, vos saudamos com a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, os degradados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nos volver. E depois desse desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Santos Francisco de Jacinta Marto, rogai por nós. São João Maria Vianney, Padre dos Padres, rogai por nós. Quem também acabou de entrar no finalzinho da nossa transmissão ao vivo, nossa irmã Isabel Gonçalves, né? Muito boa noite, seja bem-vinda. Amados irmãos e irmãs, uma pequena pausa para os nossos avisos e agradecimentos, né? Também, desde já, quero agradecer a nossa irmã Margarida Pérez, né, por ter participado do Santo Rosário comigo ontem ao vivo no Instagram. Fiquei muito feliz com aquele momento de oração que a gente teve ontem, tá bom? Que Deus abençoe grandemente a você e todos os seus familiares, tá bom? E amanhã, quinta-feira, nós vamos ter transmissão novamente ao vivo no nosso Instagram a partir das 7 horas da noite, tá bom? Então, a você que deseja rezar comigo no Instagram, é só mandar uma mensagem para o nosso WhatsApp, né? 88994955358, né? Eu vou estar deixando o número do nosso Instagram, né? Dos Missionários de Fátima, para você nos mandar mensagem, para a gente combinar e rezar juntos, tá bom? 88994955358, né? É só você chamar e a gente combina para rezar no Santo Rosário juntos amanhã, tá bom? Missionários de Fátima. Acabei de postar na nossa transmissão ao vivo, tá bom? O nosso número do WhatsApp para que você possa nos chamar para a gente rezar o Santo Rosário amanhã, tá bom? 4955358, tá certo. E também, desde já, meus irmãos e irmãs, agradecer a companhia de vocês nesta noite de quarta-feira, tá bom? Que Maria Santíssima possa abençoar cada um com muitas bênçãos, muitas felicidades, né? Que ela possa nos proteger juntamente com o seu Filho Jesus, tá bom? Amanhã, quem quiser rezar comigo no Instagram, é só me chamar por este número que eu acabei de postar na nossa transmissão ao vivo, tá bom? É só me chamar no WhatsApp que a gente combina para rezar amanhã juntos, tá bom? O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Mãe querida, Senhora do Rosário de Fátima, abençoe-nos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho, o Espírito Santo. Amém. Queridos e amados irmãos e irmãs, tenham todos uma abençoada noite de repouso e até amanhã às 7 horas no nosso Instagram, Missionário de Fátima Oficial, tá bom? Se você não segue o nosso Instagram, é só procurar na lupinha, né? Missionário de Fátima Oficial. Se inscrever no nosso canal do YouTube, que é muito importante, tá bom? E também curtir a nossa página no Facebook, Missionário de Fátima. Amados irmãos e irmãs, até amanhã, se Deus assim nos permitir.